Awe programa ta graba di modo ku lamentablemente non stat bai nabu oportunidad pa lansa pregunta manera non sa si como costumbre di un programa nan di turno libre pa ku salu. Awe non si un cara e la bisamo orita dos anni pasa e ta bada di un programa turno libre pa ku salu. Po imaginami ku dos anni a pasa sino. Per todo caso che in dos anni pasa non stat in un programa ki senhora Soraida Bishop. Soraida Bishop está uma pessoa que está militar, se claro, é o tema general de bateria de yoga. E não sei para que ele vai, bom, na fundação, fundação grupo para comunidade, e é diferente tipo de yoga que, bom, já rende por praticar de na vida diário. Danke, moro, bom dia, bom vini, den turno libre para vos saludo aqui. Dos anos passava a avisar, minha te quero, me vou contar mais. Tempo de bairro Opili. Sim, Opili. Assim eu vou para quieto e acaba, dos anos passa, então, agora que está de dos anos passar, que não é vira tempo para trocar. Sim, correto. Entretanto, para avisar, conta como, abbiamo sempre agora a nossa papia, a nossa elaborar, a nossa papia Opili, a Ayurveda. Bota praticamente ainda é tipo de yoga, se me te expliquei bom, é Ayurveda é um tipo de yoga, ou me não te expliquei bom? Não, Ayurveda é que tá, Veda significa conhecimento, Ayur significa vida, que é um conhecimento de vida, então é parte que nossa papia over de dia, já passada, bota bem, mas tanto over de como para bom manter o corpo saúde, para bom comer, que tá bom ritmo na de dia, de lanta, drumi, que coisa importante para bom que é na saúde. Pero não tem nada a ver com yoga, porque é nota de um vicendário de é tema general, que nós descrevesse na yoga como tema general, Ayurveda, não tem algo a ver com yoga? Bom, se você pensa, yoga significa união, então é para você ter uma união, como você está saindo. Se você quer que tenha uma branche, então é para você ok, tem uma parte, tem uma parte, mas não é que a Ayurveda significa yoga. Não, lógico, não penso. Algo tem a ver com yoga, não? Sim, mas o yoga também é para praticar para você saúde. Mas para praticar a Ayurveda tem? Claro, mas a Ayurveda tem que vir uma parte de boa vida, uma parte de como está assim sempre, então um regime de boa vida, que é que hora vou ter drume, que hora vou ter lanta, que hora vou ter comer, que vou estar assim, para manter a boa mensagem. Você se é consciente ou ela para vir um automatismo que vai ser bom? Você imagina que se a mim começar a praticar a Ayurveda amanhã, que eu sei, me tenho um pacatinho, ei, está aqui, tenho uma senhora aqui, a ver, me tenho assim tal, me tenho assim. Pero se que boa, ela vira um automatismo, um ano que tem tanto tempo da prática. Sim, agora que você está praticando uma coisa larga, ela vira um automatismo. Pero uma vez que você está consciente de isso, tique vou por trás na isso. Se você não sabe, nunca que você diz, ah, já domingo está duche, vou para o slap earth. O pino está dizendo, já domingo não está slap earth, mas já duche mês, não está durante o dia, estou salado até tal hora. Se você não sabe, se você sigue o drume, o corpo está querendo virar mais longo, é incrível que você repare assim. Mas agora você vai lá, e acaba de outra maneira, arriba um... Você sente que o corpo está... Sim, você sente de maneira, é muito roupa e longo, o corpo está pisar. Você imagina que se você... De cima, agora você tem que ir trabalho. O drume demais, quando você vai lá, arriba longo, o que você pode lograr? Mas é incrível que o corpo não está atrás. Para dormir mais por 8 horas. Pois a hora por hora de lanta chega, a hora de lanta chega também, que é só a lanta, a sali, para o ar de um dia, ando não para dormir. A noite não tem solo, a noite tem luna, estreia, que não é bom se ocupa para dormir, que é a natureza mesmo tem cabo, tem o regime que aceita o style para a vida. Ao em dia, dor que tem. Tecnologia, a baia assim adiante, que tem luz, que está querendo manter, tem outra coisa atrativa na televisão, porque queda arriba computador, assim, internet, então é tudo que tu recostes,
tá ribabo não, ora com te ora com boca vai drumi, enquela que ora drumi a passa acaba, passou se boba drumi dia só de noite, vai ouvir basal e fitra boa, vai cana, vai comer, vai lá com notícia, vai lá com tiki portar ler um pida book, dia só ora bate, vai drumi. Vai drumi, vai culpa tá feita para drumi. Pero 10 horas bati, 10 horas bati. Mas sim, lembro atividade, não botar se todo dia. Ba, chega de luzona. Tiki tiki, bo curva do começar a menina, tipo de um hambre aqui. Que é uma curva do começar a pedir. É da pedir sossego. É da pedir sossego, pero é da pedir, tá? Mas uma hora de drumi, a passa, caminha aí que eu quero botar a gana de comer. O que você sabe? Tem gente que tem como achar. Normal, como costume, drumi na nota que sabe como pode drumi para o meio dia do sol e noite. A mim não drumi para o meio dia do sol e noite. A mim não drumi para o meio dia do sol, entre dia do sol e um nó. Quando eu entro em Atalanta, menta, 6 horas, 7 horas, que é na tarifa da pia, para na tarefa de todo dia. Porque eu sabe que não tem bando me da saúde. Me que avisa, o que eu não posso prestar, em vez de não pôr presta 100%, não dá prestando 95%. Algo não culpa costuma? Não culpa costumbra, pero bo culpa mestre anta sossego, bo brains rejuvenate, bo pôr rejuvenescer bo mente, pois tiki tiki, bo mestre e bo mestre, em vez de babai, bo mente também tá vira tiki bio, mas tá vira, bo tá mata bo brain cells, não tiki tiki, em vez que não pôr que era bem maneira, não tá? Tiki tiki nada vai mais ali atrás, così botar manter o corpo saúde. Um dia seca Soraida Becho, o entra praticar a Ayurveda, mas eu não sabia papel com outro tipo de yoga, pelo Ayurveda que são muito agora com nossa para basta de fazer né programa de 2 anos passamos na Europa. Soraida médica, Soraida médica, Soraida Becho, que está praticar a Ayurveda. Menta balanta. Quanto ora? Mitalanta, mitari 6. Mitari 6, botassi certo exercício, certo meditação? Sim, mitalanta, fiz sonho de mês. E parte lá em visa. Bowel movements, botingo by toilette, tudo é coisa tão essencial, bom dia, ou bebia ele, tá? Tá skip, lá em visa, tá skip e parte. Com torta, também sei, tamo com parte de Ayurveda, que vem balanta, fiz sonho. Biden banhos pula boa gente, diz a mim tenho bem toalete, bota bem toalete, afteiene depois a mim não tá sentir que vem basquete um dia, depois basquete 2 dias, que me enclo e acaba segundo a Ayurveda, bom não tá, não, mas tenho aqui que tá passando para sombra e Agni na teia minha candela e digestive fire, dembo curpa tá traz logo que me enclo, tenho aqui que tá passando com bota babo digestive fire, bo metabolismo. Anto boy a pamiore balanta, bo vai necessidade, né? Bota desayunar. Não, minda desayunar ainda, passei mita assim, mi yoga exercício. OK. A mita assim mi pranayama, que tá exercício de roseia. OK. Com pranayama. Prana significa life force, okay. Força de vida. OK. Que vem botar assim exercício de roseia, exercício para bom life force, um rato, não tem nada coisa de interdir, um rato e hora. Um rato e hora, sim. E se você é religioso, mente, a favor disso, não, a vez que você não me curva disso, mas me te apurá, me tem uma reunião de bairro velho que me te salte, você precisa me religioso, mente, para praticar todo dia. Se você pode sim, você curva, agora você começa a treinar, você curva bom, você curva, você precisa, ei, onde é minha coisa ducha queda? Tem exercício trove, tem meditação, ou foi isso? Não, tem a parte de comida, sim. Pode aqui, pode comer, pode comer tudo gosto. Eu não, pode comer para louco. Bom, come para louco, outro, pode comer roupa, pode comer tique, pode comer tudo gosto, ou pode comer conscientemente, gosto bom, gosto mal. Me dá comer roupa consciente, me dá
pensa que comida escolhe para por comer, para sombra botar o que você come. Que mais se você come, coixuxi, está coixuxi botar. Então se você não quer estar coixuxi, então você tem que escolher consciente que você come. Que mais, em meu caso, a mim está vegetariana, que mais me escolhe uma comida saúde vegetariana. Então, eu não só compro comida ribacaia, que mais é parte de comer ribacaia, mas não está aí ele se caminho. Bom, não está aí, é toda a ribacaia. Bom, na camisa, eu nunca um bom hambúrguer não dá, mas não. Me dá cana preparar. Ok. Vai tomar um break no dia, até o babo levar ele trabalho, à tarde vai ir a casa, que não tem parte, prometo, e se você aqui, como eu te vejo no meu corpo, um sossego, botar, tem certo exercício não botar, senhora? Se der em casa, eu vou ir gym também. Ok. Eu treino um tique na gym, quando eu vim em casa, dar meu banho, faz meu asanas, yoga, exercício, meditar, botar a lesa buki, me gusta estudiar, que me anita a ser de parte, prometo, me vai drone. Me gusta ver televisão também, mas parte de televisão me via até o weekend, me só ver televisão. Parte de ver televisão está um pouco minimal. Mas você vai ver todo o programa? Ou você vai ver todo o programa? Tem certo programa, não, como você vai ver com o quadro, com o pensamento, com a filosofia de vida? Me vou dizer, tem certo como não gusta, com a coisa que está violento, e só também não tem parte não que está atraindo. Ou ainda não estou junto com você em casa? Não deve ser para essa Soraya da base. Não, ou não também tem imenso um ritmo, imenso um processo como? Não, de caso que a mim. Me sou? Me sou, mas me está roupa na casa de mim, família não. Ok. Então, não também está praticando? Não sa compa a missa. Tenemi também, tem mi carril, comita. Nada tem nem comida cubo. Sim, comida cubo. Mas não anda a praticar mesmo um exercício, mesmo um ritmo cubo, não anda a viver uma vida de um ano que não está a praticar yoga, não é necessário. Lá, me pôr isso com a minha família, tem. Tem bastante coisa assim. Puta, assim, costa de mi carril. Minha mamãe também está a meditar, minha irmã está a meditar. Quando está a meditar, está mais gente, quando não está a meditar. O que eu me digo é que um homem que medita tem esse contato com o silêncio dentro de sua mente. Que a minha bota sente mais sostém de natureza, mais sostém de Deus. Mas se você não está sentindo que você culpa, que você mente, de você mente, você avisa, você vive com o Papa Fó. Que a minha bota é que você sente que você é louco. Mas você não está para quieto no silêncio para pôr bem-back na bom mês. Se você está zoando com o tor, bento. Eu vi isso assim. Okay. Se um corpo passa aqui banda, bota aqui banda. Bom mês está completo, se tem um acidente ou outro, lá eu penso, acidente. Bota fulco, tem coisa. Tem um coisa de política, bota fulco riba. É coisa política, é coisa política. Você não tem silêncio raro para ver. Agora que nós está next step. Agora que me está mesmo. Nós não sabemos o nosso papo de Ayurveda, mas nós temos seguro de isso que me deu papo. É nota Ayurveda só, sobre yoga, tem hora que eu vou botar para quieto na yoga, com yoga, botar se ele também para botar saúde. Não somente vou botar assim um exercício de stretch, mas agora vou pensar em saúde, agora vou pensar em yoga, Ayurveda. Que a minha yoga está caindo, que a minha nota síntica é parte com a nossa papia, nota importante para o orbo da yoga. Yeah. Entretanto, o Babisami tem uma fundação, um grupo para a comunidade. Dois anos passados, você tinha uma fundação? Sim. Mas agora você tem dois anos mais leu. Que você pode contar a fundação? Bom, a fundação é um grupo para a comunidade, a papia passou um mês com nós, está a fazer para a comunidade. Para estar mais consciente de bom mês e que com a comunidade me esteja para ir adiante. Para quieto na. Agora vou para quieto na bom mês, como silêncio, cada um é para quieto na mês, tiki-tiki vou dar um start. É parte do positivismo, é parte de ir adiante. Então, sim, é aquilo que nós queremos, que é para nós, comunidade, ir adiante. Agora vou dizer grupo para comunidade.
bueno, te referi, bueno, te identificado aqui, o grupo aqui te ajuda e comunidade aqui materialmente. Ou passando disso, não, não, tem outro grupo que está se secava, não está ajuda a nossa comunidade, para vir a minha gente, para, sabe, que, para a culpa humana de cada pessoa também. Sim, agora, esse não está para pé, mas o corpo humano não está físico, só, que é a parte mental, que é uma totalidade. Então, não está dando tools, ferramentas, como para ajudar a comunidade, como para ajudar a mesa, para ajudar a mesa, para ajudar a comunidade, ajudar a família, para ajudar a comunidade, quebrando a mesa, para quebrando um parte. Sim. Agora, como você opera esta fundação, um grupo para a comunidade? Você tem, suponho, membro? Você tem membro ou você tem interessado? Você diz, hey, o que o grupo que está fazendo, o que Soraya Bishop e sua mãe está fazendo, está interessado, me dá porque sabe mais. Como você está em contato com você? Eu fui na show de um número de telefone e nós mesmos me também tem um número que eu vou chamar. Nós estamos situados na Jongstraat 6, que está aqui banda, não de outra banda. De Jong? De Jongstraat 6. 6, sim. Nós estamos dando uma charla tocante de todo sorte de temas relacionados com saúde, banimento de lante. Tinha para que tu não cosco da passa da comunidade, como para você interpretar, para você crescer fora de gente. Nós estamos assim, diferentes tipos de charla na fundação. Nós estamos 13 anos na Jafo, maneira de 2 anos passados, nós sabíamos com o Dr. Cotecha, com a para que tu rebe parte de Ayurveda. Trouxe o Dr. Cotecha, lote bem aí que é trouxe. Que é da planear para vir fim de maio, se tudo costa, ok? Ok. Então, de hora que o Dr. Cotecha vem, nós vamos para o papo over de um healthy jump start course. Que também nós vamos para o papo tocante de como para você cuidar da curva, que sorte de curva, mas onde tu rende também é um tipo de curva, que sorte de curva você tem, que coisa mais melhor para você, um tipo de curva, over de comida, over de dormimento, over de remédio não que o homem pode usar na casa. Mas o costume não é aquilo que te vira para o remédio. Agora, se me seguir para bom Soraya, me dá nota que hey, é prática que você está realizando todo dia. Está praticando de costa, ou viver, já que tem a ver com a sua mente. Não está costando essa OPB concreto, costando o povo que tem que assinar que visitar, assinar que visitar. OPB está bom, mente tem que ajudar a vai na direção correta. Esse está mais difícil para você ganhar gente, para OPB, para confiar em gente, tem que se me quer vender, é coisa que me tem que mostrar até aqui. Fulei, mirei, Javier, Wake, então, ou seja, tem algo concreto em sua mão, mas. Bende o ene, tem que join fundação grupo para a comunidade, e hey, Kiko, não, você sabe que... Tem coisa não concreto, tem coisa não concreto. Maneira de criar o yoga, tem uma parte roupa e roupa concreta que nós estamos. Criar o yoga, sim? Kiko, tá? Conta-me. Criar o yoga está bem de um West, caminha com o Swami, que estava a chamar Swami Kripalu, que em paz descansa, a bem com ele na América, crescendo é parte de yoga, mas com roupa e atenção para a minha culpa, tendo roupa e compaixão com a minha culpa. Nesse sentido, que figurava como eu disse, não tem para a minha cabeça. Para a minha cabeça, mas é bom para a sua vida. Sempre a minha cabeça está parada na larga, que não está a menos sangue, que menos se põe a minha cabeça boa, está bom para a minha saúde. E tá o ar nutrificado, o célula de boa cabeça, tá o ar nutrificado, que mesmo também para a minha cabeça. Pero ele botou em contínuo, cuenta com o mês. E para a minha cabeça não tá. Para tu rende. Não, é para tu rende. Botou em contínuo, que tipo de curva botar. O que ainda decidi? Quem ainda decidi para você e para mim não? O mês está decidi. Ok. O mês está decidi, tendo cuenta com o mês curva. Para sombra, agora vou começar a se criar o yoga.
botar assim mesmo um exercício na se figurava que vai assim um hatha yoga, botar assim um exercício de compa bo para, compa bo sinta, compa bo assim certo exercício na. Pero não está põe mais atenção na ribe parte de ora que botar assim que botar consciente que botar assim. Nesse sentido que ora vou mover um pé para adiante, vou sacar que pé está para em não. Que me ambo mente está dirigindo na movimento na kiko botasse alando roceia de me manda para react react está para a me dê a dobla que me tenho assim para me aguanta me manda react agora boto consciente anterior boto assim de coisa que me culpa não querer anterior quando assim é pero se boto assim de me culpa que mais de gente anterior boto inca bobo energia mais de gente. Pero o menos que praticar a nós que está na Kripalu Yoga, e tem que estar sempre bom de bozanguia, ofte chega um momento que está independente e só possui arriva o caminho de seguir praticar e seguir mesmo a si seu exercício. Se uma vez você compra a base Kripalu Yoga, você pode fazer na casa. Mas sempre tem uma dúvida para você fazer em grupo, e agora você se costuma em grupo assim, você cresce mais tanto, você aí sam cada vez um tiki mais tanto de bom mês de mais profundidade posso se vai chegar na vista num pira chiquito vou pensar ah me sa compa sinta me sa compa para me sa compa assim dois três exercício quando que era se sei na inter vou pira vou querer um tiki mais antes era de minha senhora vou ter mais tanto e vou dar a guia compa assim. L'amico è un esempio, un anno che si pratica Kripalu Yoga, quantomeno non si nada. Un po' in due bandi, altro, non c'è differenza, per esempio, un anno che si muove, che si esercizio, o più bello un anno che non è gordo, o gordo nel senso che non è sovrappeso, non è imponente. E poi non c'è differenza, perché se mi incontra un anno, che differenza un anno? Com esse exercício normal, regular, e todo dia, está móvel, está bom, aqui que está como, etc. Com ele, com a biba para biba. Então, o bebê é diferente. Então, se ele, com a biba para biba, o bebê é de sobrepeso, e é um, com esse exercício, o bebê está com ele de bom shape. E a melhor que diz assim, na Bahia do Gê, me mirava o bebê com nota de shape, mas um coisinho que me te reparar que ele não está de shape, com esta... By gym, tá com nada mais condição. Que me ali, com hora que botar assim um cos, botar assim ele, que botar em condição para assim ele. O momento que está aqui, para praticar Kripalu Yoga, então a mim não está assim nada. Vou pôr em nós dois bandos e outro, botar a minha diferença, um não me tem a minha diferença, sim, botar a minha também. Parte de Kripalu Yoga, tá, assim é importante, com outra bisa, com botar assim, bom exercício, não. Tá consciente de lo que botar assim, riba bom mat, toda a intenção está quando quer riba bom mat, sabe que botar assim foi bom mat, que me ora botar de atividade, botar consciente de bo acto não, botar consciente de lo que botar assim, não está para louco. Pero agora é gente e não está pensa demasiado abstrato com intenção de visão de gente que não usa esta sina fanático. E tra papi gli è così, però yeah, la chiede in suo mondo, andò... No, hopi concreto. Mi capisce, per esempio, figuravo, vota bisa, la ganos ban... O la gami ponesse, che mi debatti nella porta, che join fondazione un gruppo per comunità. Vota bisa, ok, passa già l'una war, non sto comisar. Chi come sto comisar? Chi come mi sinta di là di Soraida Bishop? Mi che comincia a praticare Kripalu Yoga. Che cosa vuole pensare? Se era mio uovo, se era mio braccio, come cosa per me? Lo che sempre comincia a fare l'asta, comincia a fare un tipo di esercizio di rossia. Simple. Gis proprio possibile che vuole fare rossia. Se ti incosta, ti passa di un corpo che vuole fare, non vuole fare para quieto, però vuole mi stai para quieto che vuole fare son tabati. Tabati. Tabati, corretto. Quando mi stai para quieto e intero ora bisa, la mi halo rossia, no, la mi sacchi, no, la mi guante. E te vai automatico. E te vai automatico. O perché mi devi para quieto, perché se non mi sente mi rossia.
Pero Rosia está um parte que está bem automático, pero que vou regular. Com regular? Vou mexer a Rosia e saquei a foto? Sim, sí, pero vou pisar lá e vantar. Lá me saquei. Que me ali é nervous system que está atender com a Rosia, tem a capacidade de estar consciente e estar não consciente também. Que me ali é de inventar para a sua saúde? É de para a parte que vou regular a sua saúde e para botar mais tranquilo. Diz, diz a ala. Se você for lá com a Rosia, vou virar ainda mais tranquilo. De um dia para outro, a coisa que toma seu tempo. Não, me te quero assim, um dia de sentar, rebonstruir ou assim aqui. A Rosia é duro. Vou ver se sentir, senti-me este assim, nada de vista está gripado, eu vou botar assim, com o abstrato, vou botar aqui. Okay. Vou botar com a Rosia, ah, me está cansado. E acaba assim de maneira uma tranquilidade. De um roceiro. E se me trabalho com o que me está de acordo com o well, de diz assim, um roceiro consciente e acaba botando, mira, uma diferença. Figurava que pode ser um minuto de roceiro consciente. Que me disse, seguro tem influência, riba, ai, me senti um pouco mais doce, um pouco mais relaxado. Então, agora que bota mais relaxado, turbo decisiona que bota toma, tu um pouco mais consciente que bota assim. Por sombra, bom, não tem é. Empieza a guardar tal de boca cabeza o boca cabeza entre hora bota besa ah no a Miami te hace Kiko no ay yo me lo dije a mi mamá vida tacina vida tacina pero si bo si bo cabeza tin 100,000 un cos para él 100,000 un cos ahora bota todo mundo ese show riba es parte de 100,000 un cos anteri en otra bien y fuerte de tranquilidad si bota neto si bota neto un rato de que um segundo de rest e rest está do nabo comida com lo que vou pensa tem tique mais balançado um tique mais dirigido lo que vou que logra porque okay. Vou que logra maneira hora me ama pisa que tem se bom nota se exercício botar for the shape botar sobre peso figurava botar pisa porque body peso de bacana. E eu digo, ah, que me come. De base ando bom mente, está aqui da bira, bira. Yoga está, é que ela diz, união. Yoga não significa que você é hora, é que é que yoga está rópico. Yoga não é uma religião. Não é uma religião, é atual. Yoga não está bizarro, tampouco é bizarro. É, entende, você não tem mais que comer coisa que tem hora que... Não, para sombra, hora que você está enchendo com você mesmo, hora que você está... Relaxa, botas coisas que estão corretas, botas coisas de bisa, botas aqui com mente cana. Ando botas cana, verdade também. Pero agora que vou mente de milhão coisas, intenção tem. Eu tenho hobby ganho bem cana. Me quebra de peso. Me tinco o aqui me tá com. Pero ai, Deus. Realidade, bom, não tá assim. Me tinco assim aqui, ó, me tá assim, um dia não, depois me dá regular de minha coisa. Que nem se me avisava assim, que um ano que tá praticando yoga, sua vida tá mais. Regular, mais organizar, com ele que está viva para viva. Eu não amo assim, está viva, porque lá está assim, mil e um coisas, porque lá está mente que a intenção de haver vindo assim, tal, dia está cera, vai ser somente mitar. Sendo assim, está praticando yoga, vou por regular, organizar a vida, mamãe. Se botas coisas, é quantidade que eu faço. Mas sobre 24 horas só um dia, e ao em dia, o mundo. Tá dry assim ali, antes eu vou pisar lá, me escrevo uma carta poste para o show na Holanda. Tá dura seu tempo ainda ele, depois da boba poste, tem uma carta banho ele. Que man, esse aí tá toma seu tempo. Ao em dia, vou pisar lá me manda um e-mail, até ele tá aí para o Blackberry al instante. E tá contesta que man, então agora que eu vou ter maneira. Tanto contato, tu coisa que você faz, e ele não manda o coisa, que manda é demanda para o corpo, está roupa, mas tanto que está para 10 anos passar, ninguém vai nem roupa, 10 anos passar, que manda o corpo, e acaba tá um corpo que mestre muito mais tanto atenção, porque está bem assim ali, está lubidar mesmo com o corpo que tem, bota mal usar o corpo. Por lo general, o ano que está praticando yoga, está viva, mais largo que o ano que não está praticando yoga, tem estadística, tem cifra de coisas, né?
tem, não tem a hora que um pero, come, mas tem. Está a provar? Está a provar. Se si Soraida está a praticar yoga, a mim não está assim nada, e chance que Soraida por viva mais largo que a mim está grande. Sim, sí, e a mim que diz, qualidade de vida também. Para suportar a mim, que eu vou viver mesmo um dia, vira me suportar a mim, que eu vou viver mesmo um tanto. Ok. Pero agora, abo, tanha, talcos, um outro maleza, um outro kiko, vai, um outro ataca, um outro... Já, tá bom. E qualidade de vida ele está menos. Já. Então, vamos ver aqui, uma bênção que acabou, uma bate na porta de fundação, um grupo para a comunidade, e tem aqui que praticar Kripalu yoga. Bom, vamos ver se a gente está botando na nam, botar comissar comigo. Está comissar com e que se diz o senha. E se está quanto? Um minuto, dois minutos? Me está pondo em minhas roupas e dirigir para o grupo também. Ah, como é que vai? Bota-me se a hora se a hora. Tenedem, saquei a fora, assim ele vai com como? Não, não, para mim é uma ideia, não? Só, quizás me pode joinha você no grupo amanhã, eu sei. You never know. Ok. Portar. Me han puesto el labor aquí, entonces, y yo no puedo tener en casa, ¿me puedo? Sí, ok, vamos. Que yo te siento confortable. Ajá. Que me han como te siento, que, ah, si no que me puedo sentir un rato, más que está un momento. Siento confortable de depender de gente con esta sintié. Sí, a mí te siento de tal manera, me siento bien confortable, también que me señor Fermín te siento de tal manera, esta sintié confortable, que me encanta de determinar cuál posición esta sintié más confortable. Ou uma posição só tem para cinta? Vai, eu posiciono mais meu para cinta, que eu não estou pondo nenhum drug mais tanto riba um outro parte. Se me vai cinta de banda, por tal hora que eu estou confortável, pelo menos por cinta que sinta aqui o pilar. Okay. Passou para mim ter sistema de pia cruzada. Esse sistema de pia cruzada. Esse aí. Esse é o mais comum? Não. O que é mais comum é que eu estou sinta com o longo. Ok. Quando eu sinta de banda, eu estou sinta reato. Prima bo lomba ta rea, bo garganta ta rea, bo cabeça unta colocada de dilante, ni bo cabeça unta colocada pa trás. Okay. Ni bo shoulder na nota isa na lare, que me bo te sinta con, bo shoulder na bo, relax, bo sinta riba un stool mes, assim aqui, okay. Bo pia na bo, ku bo lomba rea, okay. De la gabo sera bo bo, anto con pone bo atensio riba bo rosea. Bo te pone bo atensio riba bo rosea, sinta con bo ta la rosea, bo rosea ta drenta, Borosia está salindo. Diz para o negócio de chão com ele também. Não deve saber o que dimi, também duro, digo também pouco a pouco, digo também na peito. Não, não deve saber para o negócio de chão com Borosia. E com larga sim, para o negócio de aqui? Me está dando um rato e hora quartico, vou te pôr a atenção com Borosia. Depois me está dirigindo, põe a mão, furado, vou te promendo, promendo o biaco, o babini. Deve saber põe a mão e põe a barriga. Senti ora botar a ala roceia como barriga vira grande. Então, e acaba de agregar extra quando a roceia só botar. Se botar a barriga, está a meter, está a se mover chão. Correto. Que me botem a roceia, botem a barriga. Ora botar a ala roceia, a barriga está a ir fora. Ora botar saca a roceia, a barriga está a ir. Ora botem a consciência com a barriga está a meter a mover. Então, legal, põe a mão na repetir aqui. Na bozeia. Na bozei. Sim. Ora botar a roceia, da boa barriga só tomou. Bozei também tomou. Tá bozei também tomou. Tá antocine, vou pôr na boa máquina. A DNA também conhece o corpo, mamãe? Antônio, vou te sentir, que vou estar mais conscientemente o que está passando com o meu corpo. Uma vez que vou estar consciente do que está passando com o meu corpo, vou mente no porta. Sem beijo com a Jos, minha mamãe se Kiko, minha trabalho, uma novidade para o computador. Vou mente tá neto, mas que tô rato chiquito, beijo, pabo. Ando uma vez que tá beijo, pabo, figurava com banha, neto, ai Jos, uma novidade para o computador na trabalho, figurava com tainho. Agora vou mente baile e bajé, vou te realizar, ai Jos, nota, roceia me tá ponendo atenção e bajé, que mesmo, tá baile aqui e babo roceia. Sem danificar com a nota, a mente não tem mil coisas, mas cada um dia bota focus back, riba bo roceia. Então assim, bota criando, mais que tu rato chiquito, tempo para bo mês. Ok. Caminho ali, bo atividade mental, tá vira menos, bota vira mais tranquilo. Uma vez que bota mais tranquilo, nós começamos a se mover chorando de corpo. Figurava como
Meta dirigi ora bota a roseia, bota bira de banda. Isso bota bira. Mas meta dirigi de move chonan com tasse com curva. Tiki tiki passou. Ora com bota a se move chonan porta botin, em vez de tensionan, tem caminha na bo curva. Com ora com bota se em move chon, nada tension daia. E caminha com e por sai, relaxa. Então ora boca bea se move chonan. Muito com o Roseia, na final de classe de sessão, turbiamos e finalizamos com parte de relaxação. Caminhamos de lagende, drumi, a bom, riba sumat, anto mita guide um relaxação cortico. Se me contava um coisa da Gritari, mas vai, hopi, hopi, aí passamos de contar aqui. Ma vai essere Leo Florias, era papi come mi ascolta tratta ora che ho trattato di convincermi a praticare join il gruppo di Cripalo io, ma vai essere con Leo, ma vai su, ma vai imparare le asi dos. E ne ti un dia con, mi stai assina cansata, ho toccato e ne messo bimbo da mat, anto dal momento, e l'ultimo esercizio sta, servo uovo, drumi plat, peccio arriva, servo uovo, bel, mi dà di casa, ma vai sogno. Tu cosa ti passa oggi? Ma vai sogno, ora malandro, che tu rendi mo, ho visto dormire. Mi messa è un vergogna, però io leo di te seita. E seita buono. E seita buono. Mm-hmm. Okay. Ma mi tiene parte, di mia parte di relaxazione. Ho vivianta, questa sì, ti viene da dare ronca. E ne vai il leo. Però, bo por, dor di pone attenzione, becco sopra bo, ta relaxa. Bota assim na relaxação, o corpo não pode aguentar e relaxação, então, para pegar sono. Ok. De errado, para pegar sono. Então, algo abnormal? É não está abnormal, at all. Pero, de mesmo momento, se você quer vir back, bota diz, dentro da inconsciência, bota papo com ele, põe atenção para a borrocinha. Sinta como barriga, e nesse momento, estranho com a parte, é da vir back. Passou, com a realmente borrocinha, tem um coisa que bota assim, consciente, pero vou por assim inconsciente, que me inconsciente, pero vou por assim consciente. Ando uma vez vou papi, ora vou da nene vele, tiki tiki vou da lado, vou mente que eu tenho ganhado, vou da bem bem. Pois trago que eu passo, é sei da pone que eu ainda lado fiz sonho, ainda rolando fiz sonho. E mais interesse, vou da nota interesse para praticar yoga está aumentando de nossa comunidade, e mais ainda deve ser, é me que sa mais. La luce después di programma che torna libero proprio solo con già l'una botanica con chiamare e che sa mas di Boston e che join Boston gruppo e interesse te interesse e vuoi Boston mi vorrei mirando con e vita già vendia da sina stress fu da sina hancia con viene nanta hopi cansa anto dur con nanta hopi cansa nanta busca algo non sa cuta yoga of cuta kiko e costa però nanta busca não culpa me esta pide, com a me este sossego. Ando assim, botanha com ele, tem interesse para vir e fazer um sessão de cripado e outro. Nós estamos conversando com a senhora Soraida Bishop, vou por atender cava, o tópico da prática de yoga, não só para de cripado e yoga, não só para de ayurveda. Agora eu preciso também de fasto, algo outro, um outro sistema. Contame algo, dice. Mesmo, você sabe que programa de vasto, não sei se você acabou. Ando me querendo, agora quando a enfasar assim, tá, tá. Tem que reportar das seis a enfasar, sobre, não sei se você tem um programa. Sim. Mas vim com um rende e tempo e um arquiteto da batata de vasto. A vasto tá esse sistema com o trabucas. Esse sistema com o trabucas, com o edifício, né? Com a aliança com a natureza. Que vem a bocama, se dá com a tal forma. E é verdade, quando você põe a bocama, você tem que comer assim, de maneira como se você põe a bocama, você não dorme bom. Sim, sim. E você me acorda, seguro. Então, quando a porta se abre, eu figurava, na cor só aqui, se a porta está abre para a mão, por exemplo, então nos vientos também de host. Bocas não dá, vento, é direto a bocas. Que me ande botar, botar trai ele, como a porta está abrindo a host, o solo está
lanta de embocas, viendo da paz, então era atrás, segundo lei de natureza. Que me vasto da para para como da trabocas, como da tra edifício não. Eu tinha só hora e vou contar, me muito caro nosso papia. Você sabe como está com a boca, mas em verdade, se você toma tempo, você vai parar. Se você cambia certa coisa, você diz, hey. Ah, outra coisa não mais é palpável, que me ali. Me decora, tempo que me nota para estar de fácil ainda. Ando amigo doendo, agora me limpa a minha casa, me gusta cambiar o modelo de minha coisa. Agora me limpa a minha casa, mas é net, mas assim que me cambia a minha style de cama. Normal, minha cama está a pôr com a cabeça para isto, para oeste. E dia me digo, assim, vi real assim que me põe a minha cabeça para norte, me está em mal lugar, não, me está pondo um cacho e a banda, que me... Mas direito a minha câmera, mas é bonita mesmo. Quando eu durmo à noite, me está trumo mal, me põe pegar sonho cada rato, me está lanta. Então dia me dá para dançar nada de vasto. De à noite, de mal dormir, me entro o chão, avisar-me, me não vou querer dormir assim, de à noite me arranca. Bira, para me pôr a raia, backdrum, e deu-me mesmo forma para me pôr a tranquilidade. Agora aqui, sabendo e informação que me tem extra de vasto, mas me compreender de como. Pois eu tenho um magnetic field de mundo. Então, se você drum, tem um magnetic field, de mesmo tem influência para o cérebro. Então, eu posso dar uma tranquilidade. Esse é de verdade. Que me tem, bom, nosso papo de Ayurveda, Kripalu, Yoga, Fasto, tem mais tipo de yoga? Não te surpreende que tem mais, não? A mim não, ninguém me disse mais tipo de yoga, porque se você fizer yoga... Não, ou mais tipo de pensamento, de filosofia, né? Não? Sim, que me diz, a filosofia não está bem fora de Veda, Veda está conhecimento, que me diz, eu vou botar conhecimento contra a boca, com biba, com para você acionar mais evolucionário e parte você chama yagi. Que me ali sim tem mais de conhecimento não de vida. Qual te fascinava mais tanto? Yoga também coisa, muito maestro de yoga, mas vai em India também, não sabe? Sim, vai em India. 5 dias agora. 5 dias? Sim. Mas eu vou para a Ilha, se eu não me engano, 2 dias. Não, agora eu vou para a Luna. Então, para praticar, você vai e jogar na rua da Bahia? Agora eu vou para a Ilha. Tu, em vacância, você vai fazer um party para sim, a Max de e filosofia, para sim, me dá assim tudo sorto. A yoga está tá me coisa, a Ayurveda também está me coisa. Que te fascinava de Índia? Que coisa fascinava de Índia? Que me está mais cerca de mim mesmo. Então, me está ser conhecido. E não está Índia, e não está lugar Índia, é conhecimento. É conhecimento. Agora, me vai está te umbiar com uma vai Índia com e te e bia e tava tá com mais hobby yoga, hobby meditação. Tá tem um outro biana com uma bai com mais e mais tanto gostam de Ayurveda e estuda Ayurveda também. Vai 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 ler todo dia, inteiro dia. E tá tem outro biana com uma bai Índia com mais e mais é parte de yoga, que vem de como tá lá todo dia, vai faz acciona, meditar mais tanto. Eu me quero um dia com a Índia, me escolhe aqui como que vai assim. Você está preparando um dia assim? Sim, me escolhe adelantar, me avisa. E via aqui me quer assim, mas tanto de... Me tenho que avisar com a Ayurveda, mas eu vou na Índia também. Mas você vai só ou você vai com um grupo de classe, de renda na Índia, e você não, mas me vai com, me quer saber mais? Ano passado eu vou com mais renda. Ah, vai com a cena. Ano passado, mas eu não tinha ganho, eu vou com a cena. Mas generalmente, se eu tenho ganho, eu não tenho hora para avisar quem está acompanhando. Porque se eu tenho hora, eu acompanho, portanto, eu não chego. Como você vai? Corsó Amsterdam ou Corsó Los Angeles? Tur 2, eu não chego. Tur 3, eu não chego. Eu vou via de San Diego.
Chicago, que me cursou Miami, Chicago, New Delhi, mas eu vim a Amsterdam, New Delhi, mas eu vim a Amsterdam, Mumbai. Sinta, boli Sinta. Drumi, Drumi, pega sonho, Black Film, sim. Não, vou te pensar de vai pronto, Drumi? Provavelmente eu vou ir aqui, Drumi. E para back e amplia o conhecimento, mas e a Ayurveda, Drumi? Ou pode ser que vai viajar bastante, tipo Kripalu? Você sabe, Kripalu Yoga é um gelo, mas vira um maestro de Kripalu Yoga na América. Ok. Mas se me dou em hora na Kripalu, na Massachusetts, e não tem um centro, um lugar camina como por estudia yoga, que tá hopi grita, porque eu vou de mestre vai ter Índia, que me animas me dou em hora na América, anto recentemente me acabo com 5 em hora também na Massachusetts. Se o ano que tu me contacto com é por Yamami, me está atendendo com mil amor. Meu número de telefone é 518-518, sim. 10223. Em teoria, é para join você grupo, grupo para a comunidade? Sim. O que me está invitando agora aqui para começar com ele, me está começando para volante, bom dia, fazendo Kripalu Yoga, sali, vou vai e assim, bom dia. Que me ajudava em um processo para botar um tique mais cerca de um mês. Mas então, antes de que eu botar uma boa ação no dia e acaba botar um tique mais relax. Mas eu não também chamava, isso é um, dois, três anos chamava, que não sabe nada, nem de Ayurveda, nem de Kripalu, nada. Botar começar com uma parte, um classe a parte, ou pode enganar em um grupo que já. Tem basta tempo para praticar esse tipo de yoga? Não, mita laga tu rende a segundo, pero cada rende na namidi. Ok. Tanifica que bota comisa junto, anto tiki tiki bota crescer, para sombra, anto para sombra, a midi para arriba mi cabeça, bota a midi para, lo que me avise ora, bota a midi para arriba cabeça. Tem grado na di stretch que bota assim. Figurava que a mim tem até aqui, vou virar de barra, vou virar até aqui, não? Um ano que começar a se virar até aqui, não? É tão bom. Diz para você sentir aqui, não? Saco, vou manter aqui, não? Ok. A laboroceia, vai ele e acaba. Vou base, ando base mesmo com os que ainda não? Solamente cada um ele está assim, não é grado. Tem que portar assim, ok, aí, mesmo com os, mas na nota, tinha leu e portava, vou começar agora aqui, vou um tique mais, stretch. Que me digo, não tem como eu penso que para a sombra botar novo, vou não saber nada. Para a sombra botar toda a inteligência e a inteligência está guiada em boa curva. Não, me deu uma palavra, praticando Kripalu Yoga. O que você acha para mim? Crescimento. Dangui, me estou contente de ter um bom trove. Anche non sa fare il programma bastante, però vado a vedere, però non siamo io. 5-10-8-10-2-23, è un buon numero. Da mio numero di telefono e Kripalu Yoga, come che si invita in Napolbini, 6 ore per 7 ore di mainta, fece l'una in Napolbini, Antonio andò a partecipare con lei, da un'ora, e senti la differenza. Quanto tempo non si chiede body, body, paraplu? Uma vez com o Bobini, vou sentir que quer um tique mais, pode querer uma luna, pode querer duas lunas, pode querer um ano. Posso ficar um biaco mais bastante, está mais profundo, vou também. Maneira mais bizarra. E tu custa algo? E andamos a contribuir com algo? É para a minha luna agora que uma comissão parte meia, que vou pagar 25 florins para a inteira luna, então vou sentir a diferença. Me quero agradecer a Soraya da Bishop. Eu vi que nós vamos de largo, eu em dois anos passamos, nós vamos topo outro, eu em aqui um par de luna trove. Para mim, tem de ver fundação, grupo para comunidade, com ela se desenvolver, quizás me mesmo vira membro, quizás me mesmo bate na boa porta. Claro, bota bom, menino. Bom. Se você sentir por ela cá. E a nossa bisavri, a boiente que acompanha nós durante
turno libre aqui para você, a vez até um turno livre que caminha no snow, por ano na boa oportunidade de lançar pergunta, estava no programa gravar, para sobre, já sabe, não estava possível para ser live, boa compreensão que você não está apreciado, e lá não precisa ter outra, se você quer avisar algo, você vai, né? Não, me deu um regalito chiquito para você, um raçaia, um algo para você, salud, com algo que nós de Fundação Grupo para a Comunidade está promover, planificar um té, tá, com okay. Outra, está um pouco doce, mas de 2 meses que está, está ajudando a você, que é um okay. Regalo chiquito. Nós temos um acordo com o meu criador, que vai ter 97, e aviso que tira 10 anos mais a seca, que vem... Chega aí, completo. Oyente, danke, lo que usted otro chupango, yo sé de otro turno libre, pavo, salud. That's it. Programa.